Acabei a competição com o campeão nacional e com o Recopsol, por isso não podia estar mais satisfeito. O que é que podemos esperar do Diogo nos primeiros campeonatos séniores da Europa? Eu espero que esperem o melhor de mim, como é óbvio. Eu vou dar o meu máximo, como tenho dado em todas as competições. E os meus objetivos este ano estão a ser superados competição após competição. Portanto, os campeonatos da Europa vai ser uma surpresa, porque vai ser a minha primeira internacionalização ao mais alto nível. Portanto, tudo pode acontecer e espero bem que seja o melhor possível. Obrigado e boa sorte para Zurique.